Bom, esse aqui não é um legítimo, não é um legítimo 3D, gente. Um teste que eu tô aqui, vamos ver se vai ficar. Qual vai ser o resultado disso? Deixa eu vir aqui uma coisa. Deixa eu acender a luz aqui. Fica mais claro o ambiente, né? Esse aqui não é, como eu já disse, um legítimo 3D. Porém, eu quero saber qual vai ser o resultado que isso aqui vai ter, né? Qual vai ser o resultado? Deve ficar alguma coisa, talvez engraçada, eu não sei, né? Faça a menor ideia como é que vai ficar. Mas vamos testar um pouquinho, vai dar trabalho na renderização, né? Bom, eu vou também pegar esse mesmo equipamento aqui e vou transportar ali para fora. Que vai ser um problema na hora da edição, então eu vou ter que parar aqui primeiro. Tem que parar ele aqui e já montar ele lá fora. Depois eu vou mostrar o resultado, né? Vou eu mesmo analisar o resultado. E se vocês estiverem vendo, é porque a coisa ficou interessante, tá? A coisa ficou interessante. Não sei, não faço a menor ideia de como é que vai ficar isso, tá? Vamos lá, vamos parar aqui agora e vou montar isso aqui ali fora. Opa! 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 Pronto. Montei aqui fora. Agora vamos fazer um teste. Quero ver como é que vai ficar isso, gente. Vou dar uma volta aqui. Então, 3D vai ser um 3D diferente. Oh. Oh. 3D diferente. Caramba. Agora eu vou dar o contrário, né? Vamos ver como é que ficou, gente. Testando esse 3D modificado. Vamos lá?